O vovô meteu o louco e elimina o leãozinho da Lampions League. Conheça a plataforma de jogos online que tá dando o que falar. É a BC Game. Você faz um cadastro rapidinho e pode apostar com uma infinidade de opções, inclusive jogos ao vivo. Tem a tão sonhada renda extra se divertindo com os jogos da BC Game. Clique no link e ganhe até 270% de bônus no primeiro depósito. Na BC Game é diversão a toda hora. Link na descrição. O vovô afinou o rugido do leão. Os tricolor tão mais enfurecidos que dois beta no mesmo aquário. Chupa essa manga. O jogo já começou com uma cipuada nas canelas. E cipuada na área é o quê? Pênalti. Eric faz 1-0 e abre a porteira porque esse jogo teve gol em banda de lata, Chico. É mesmo, João. Esse outro botou a bola pra dentro com o goleiro e tudo. E empatou a fuleiragem, 1-1. Aí o jogo vai ficar mais movimentado que comício no interior. Vozão faz mais um, botando fogo no parquinho. E o leãozinho precisando calibrar a mira, senão o negócio ia ficar complicado, igual a briga de polvo. É, mas por falar em calibrar o pé... Ilaiá! O vozão não faz só gol feio, não. Janderson correu na velocidade 5 do Creu, entrou na área, teve paciência, tomou um soco de graviola e tocou pra Álvaro fazer 3-1. Uma hora dessa, o chupador de manga já estavam tudo com a boca seca, aperreado. Tiririca dizia que pior que tá não fica, mas ficou. Galhardo deu uma cotovelada e já tinha amarelo infeliz. Ora, mas que menino, menino! E teve o efeito contrário, João. Em vez de o Vozão fazer mais, foi o Fortaleza que diminuiu. Nessa falha retada. E Luceiro faz 3-2. Eita, molesta dos cachorros. E o danado é que o jogo ficou mais animado depois dos gols, Chico. Olha essa falta que Richard como um bode. Salvou o Vozão. E depois de novo, João. E o Leão conseguiu um empate, mas estava impedido. E foi uma confusão danada pra cima do Bandeira. E o Vozão com um infeliz a mais e não conseguiu aumentar o placar. E se teve dois bodes de Richard, teve bode duplo de Fernando Miguel nesse lance. Ó pra isso. E acabou-se o que era doce. Vozão na final e os Leãozinhos vão tudo pra casa chupar um mói de manga. Com leite ainda mais pra ressaca ser maior. Não esqueça de deixar o like nesse vídeo, se inscreva no canal e assista esse outro com a cipuada de 6-0 do Sport em cima do Bahia. Ficou pau demais, clique aí!